Eita, a fofoca continua, né? A Manu Batidão bateu com os cornos na festa do aniversário do primeiro aninho da filha da tal da Vitube, né? A mulher tem dinheiro mesmo assim, essa Vitube tem, gente? Ela é ricona mesmo, é? Porque diz que o aniversário dessa criança durou 3 dias, dessa criancinha de um aninho dela, e custou quase 10 milhões. Eu vi num telejornal que era 3 milhões, agora subiu para 10 milhões? Meu Deus, nós somos. Pô, se ela tem tudo isso de dinheiro, nós somos pobres, miseráveis. Que nós não temos onde cair morta, gente. Eu, principalmente. Puta, que nem casa tenho, não tenho merda nenhuma. Caraca, minha, essa mulher é podre de rica mesmo assim. Caraca! Então chegou a quase 10 milhões de aniversário. Ela pagou jatinho para a Manu Batidão. A Manu Batidão falou que a logística ela pagou. Mas show ela não pagou, não. A Manu Batidão falou que junto com a advogada dela. Em todas as redes, está saindo em todas as redes. Que ela pagou a logística, jatinho, particular e tudo. Então ela tem dinheiro mesmo, é? Eu achava que ela não tinha tanto dinheiro, se ela tem uma cara de pobre, né? Essa Vitube tem uma cara de pobre. Diga lá se não tem, gente. É, eu olho para ela e vejo ela pobre. Será? Será que é o futuro dela pobre? Então, ela pagou a logística. Manu Batidão falou que, junto com a advogada dela, que é a mesma advogada da Camila Moura, que ela pagou a logística e não show. E não teve show. Não teve show. A Vitube falou que tem uma música dela, que é o âncora da vida dela e do marido dela. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. E aí não teve show, não teve nada. Puxa vida, então essa Vitube é rica mesmo. Podre de rica. Caraca, meu. É muito dinheiro. Primeiro eu vi no jornal 3 milhões, agora foi para 10 milhões. Será que é verdade isso? Eu não acredito muito, porque esse povo é cheio de leva e traz, aumenta tudo, sabe? Porque era 3 milhões, já subiu para 10. Era 6, já subiu para 20. Esse povo aumenta tudo. Olha o vídeo da Manu Batidão, junto com a advogada dela, falando toda a verdade, simplesmente a verdade. Você quer ver aí? Não sei se eu posto. Mas ela falou que não pagou, não. Deixa aqui uma palhinha. Eu recebi nada para estar ali, ok? Foi pago a logística para que eu fosse ao evento. Então, isso já foi e foi devolvido, era isso que eu ia concluir. E o dinheiro já foi devolvido, já temos o comprovante. Vou postar depois da live, vou postar o comprovante nos meus stories, de acordo com o que a Adélia me deixar postar, eu vou postar. Enfim, e quando eu cheguei no evento, eu senti que não estava um clima legal, porque me colocam no lugar das pessoas que me queriam ali. Eu entendo a frustração, sei que quando você faz um evento, você se programa, organiza, você tem os convidados, você tem as pessoas. A única coisa que eu gostaria de ter tido a oportunidade era de falar com os anfitriões para que eu pudesse explicar o que havia acontecido, pelo menos até onde eu sabia, o que eu tinha de prova, o que eu pudesse me explicar, entendeu? Nenhum. Eu recebi nada para. Vocês viram que ela não recebeu nada para estar naquele evento. Somente a logística a Vitube pagou. Olha aqui, ela falando aqui nessa foto aqui, ela falou. Gente, ela falou tudo isso mesmo. Deixei essa palhinha do vídeo aí para vocês assistirem, tá? Mas essa Manu Batidão, ela é meia brava, meia valentona. Só é pequenininha, mas é valentona, né? Aparentemente, para mim, eu nunca chamaria ela para show meu. Nunca, se eu fosse rica, se a Vitube é rica igual ela aparenta ser, diz ser, que gastou 10 milhões com o aniversário da filha dela, um aninho a criança nem vai lembrar. Eu jamais, jamais convidaria a Manu Batidão, porque a Manu Batidão ela é muito brava e bebe muito. Igual a Maiara Maraíza, elas bebem demais, bebe demais. E é isso aí, pessoal, mas ela não recebeu nada para tela, não. Tá, Vitube, você nos deu entender que pagou, mas ela disse que você pagou só a logística. Cara, então tu é podre de rica assim, é? Mas tem uma aparência, uma carinha de pobre. Então você é podre de rica, mulher. 10 milhões no aniversário. Meu Deus, babado.